Gente, tá tudo bem, é sério. Uma hora, todo mundo morre, né? Como eu queria ser você. É o quê? Ah, é! E todo meu plano de 6 anos até agora pra fugir com meus... 2 amigos, foi tudo em vão? Ah, quebra a perna! Você tá achando que isso aqui é teatro, doente? Pensa comigo. Se eles gostam da nossa carne bem passada, é só a gente prejudicar ela. Que aí ninguém vai virar encomenda até ter se recuperado. E a gente pode fazer isso de várias maneiras saudáveis. Como quebrando uma perna ou um braço. Se todo mundo tiver quebrado, ninguém vai virar papinha de tranca-porta. Vídeo completo no canal do Matoso. Vai lá assistir. Vai, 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 vai. Vá! Vá e avise-o! Avise ao desodorante! Avise-o que eu voltei! Ai! Querida, que história é essa de você tá curtindo e comentando as fotos do meu macho, hein? Eu? Exatamente. Eu não, né? Te conheço. Ah, tá. Mas meu namorado você conhece, né? Vive olhando pra ele, mandando mensagem. Colega, se seu namorado veio falar comigo, o problema é seu e dele. Como é que é, garota? Fala mais um A pra você ver. Ah, toma. Ah, selvagem, solta. Vou te regaçar, Diane. Fique longe, que ele é meu, você tá entendendo? E some daqui, pra eu não estragar sua cara no chão. Vou mesmo, direto pros braços daquele gostoso. Como é, garota? O que que tu disse nada, aí? Não, nada, não, nada. Socorro, gente, socorro! Encosta nele que eu te mato, sua vagabesa. A princess doesn't cry. Burning like a fire, feel it all inside. But wipe your teary eyes. Cause princesses don't cry. A princess doesn't cry. A princess doesn't cry.